Chegou a hora de mostrar para vocês que a quarta do Ortiz já está esquentando as economias e as vendas aqui no supermercado Matheus, tá bom? A gente vai mostrar para vocês os produtos que estão no encarte dessa promoção de aniversário, onde o convidado dessa festa é você, tá bom? Então a gente vai conferindo aqui comigo, onde você pode comprar também a batata lavada de R$ 3,79 o quilo, tá? Tá faltando batata aí na sua casa? Você pode vir aqui comprar no Matheus neste especial quarta do Ortiz, tá bom? Aonde tiver plaquinha amarela é porque está na promoção. E falando em plaquinha amarela, já encontrei outra por aqui e a gente está falando do repolho liso de R$ 2,79, tá bom? Então você pode estar vindo aqui comprar repolho baratinho em conta, fresquinho, viu? Porque o negócio tá aqui tá bonito, viu? Então você pode vir comprar aqui também. Ao lado aqui a gente já tá vendo o pepino de R$ 3,49 para fazer aquela saladinha especial. Você pode encontrar o pepino aqui também. E falando em salada, uma das verduras que não pode faltar e que vai muito na maioria das saladas é o tomate, né? Tem o tomate aqui, saladete, de R$ 3,99 o quilo. Estão madurinhos, brilhando, então fresquinhos para você poder comprar aqui na quarta do Ortiz do Matheus, tá bom? Lembrando, gente, que é mais de 1 milhão de vale-compras. Você comprando a partir de R$ 100, você vai se cadastrar no aniversariomatheus.com ou no app do Matheus, vai se cadastrar e aí você vai concorrer a iPhone por dias, 10 anos de supermercado grátis e também vai ser 10 pessoas, tá bom? 10 premiados para esta grande promoção, tá bom? Já encontrando aqui o pimentão de R$ 4,99 o quilo, tá? Você pode estar vindo comprar aqui também na quarta do Ortiz do Matheus, trazendo também, é claro, mais opções, né? Que aqui este setor, na verdade, está recheado de coisa boa e de novidade para você, tá? Encontramos aqui também a maçã néctar de R$ 3,99 o pacotinho, tá? Esse aqui é o pacotinho de 850 gramas. E aí você pode estar levando para a criançada, para todo mundo que gosta de maçã, comer aí à vontade na sua casa, tá bom, gente? É a quarta do Ortiz fazendo maior sucesso em Canaã dos Carajás. E você, cliente, não perca essa oportunidade de você economizar, tá bom? E aí você encontra mais opções, tem alho, tem cebola, tem batata doce também, onde você pode comprar a batata doce de R$ 5,29 o quilo. Tem maçã, outros tipos de maçã, alface, mamão de R$ 4,59 o quilo. É isso mesmo, tá? E olha só, gente, enquanto a minha cinegrafista está mostrando para vocês, vocês vão se espantar agora com o que eu vou mostrar para vocês aqui, viu? Eu mesmo fiquei, né? Não sei vocês como vão ver aí. Mas olha, aqui no Matheus, no Hortifruti, na quarta do Ortiz, você vai encontrar a melancia de R$ 1,99 o quilo, meu amigo. Eu tô até pensando em levar para casa, viu? Porque elas estão geladinhas, creio que fresquinhas, pronto para o consumo, tá? Então, melancia de R$ 1,99 o quilo é só aqui no Matheus que você encontra, tá bom? Então, vem aqui garantir já a sua melancia no melhor hortifruti da cidade, no supermercado Matheus, tá bom? A gente já tá quase finalizando, mas antes, você que tá pensando em comprar manga, você vai encontrar a manga Tommy de R$ 5,31, né? Você pode estar vindo comprar aqui também. Essa manga aqui, ela é uma delícia, viu? Então você vem aqui conferir todas essas novidades, tá bom, gente? É o aniversário do Matheus fazendo a melhor festa para você, consumidor, cliente aqui de Canaã dos Carajás.